do Arisson. Boa proteção ali do Silvio. Silvinho. Warley. Olha a abertura para Ayrton. A chance é boa. Pode pintar o gol. Bateu. Festa do jogo é do Londrina. Ele recebeu uma bola açucarada na grande área. Um passe perfeito, entrou, fuzilou contra o Rodolfo. 32 minutos, primeiro tempo de jogo. Ayrton, olha a festa da torcida londrinense. Londrina 1, Atlético 0. Jogador importante para o Londrina. Fez um belo lançamento, né? Ele não tava e mandou bala. Olha lá, ó. Me pareceu agora no replay, vou ter que ver de novo, hein, deixa eu ver. Eu tive a impressão daqui da cabine que era posição legal, mas queria ver de novo no replay. Mais uma chance do Londrina, passou o Arthur, na boa, vai chegar na grande área, arrematou pro gol! Gol! Arthur! Número 9 pro Londrina. Na jogada que veio trabalhada mais uma vez ali pelo meio. A zaga do Atlético deixou espaço e Arthur faturou a segunda festa do Londrina. 43 minutos, primeiro tempo de jogo. Olha a festa da torcida londrinense. O segundo gol. A bola é solta bem pela direita. O Arthur arremata. O goleiro estava um pouco adiantado, ofereceu o ângulo direito, a bola entrou. Londrina 2 a 0. Ele foi muito feliz na conclusão, olha só, bateu no cantinho, a bola ainda tocou na trave e entrou. O Arley fez o lançamento, o Arthur bateu de primeira e muita felicidade na conclusão. Tirou a chance do goleiro Rodolfo, Londrina muito bem no jogo. 2 a 0. Vai carimbando o título do primeiro turno do Atlético. Geral do campeonato que vale para o título do interior e classificação assim. Olha a bola para a grande área, tem o videozinho. Gol! Do Londrina! Na cobrança de falta, na hora que o Jefferson chegou, já era! Ayrton na cobrança de falta, ele é o que festeja, a bola teve um desvio no meio do caminho. E a comemoração do capitão da equipe londrinense. Você vai rever o lance aí, ó. Ela vai direto para a grande área. Tocou na cabeça do Gustavo. Mas o gol deve ser creditado realmente para o jogador do Londrina. A bola já ia em direção. E é o grande destaque do Londrina no jogo, no lateral. O goleiro Danilo também está jogando muito bem. E as jogadas do Londrina foram pela direita e ele foi lá na esquerda, bateu de pé direito, cruzado. O goleiro Rodolfo, quando chegou, já não tinha mais chance. Aí a festa do Ayrton. Deve ser acreditado realmente para ele, né? O gol. Na hora que o Rodolfo foi para a bola, ele estava vendido, né? Gol contra do Gustavo. Quarto árbitro acabou de confirmar. É? Então, conforme a marcação do quarto árbitro, depende ainda, claro, de uma confirmação do árbitro. Ele, né, que manda, né? Mas... É.